Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez, galera, estou aqui na chácara. Hoje é dia de plantar aqui macaxeira, dia de assar milho e muito mais, beleza, galera? Então fica aí no vídeo até o final. Se vocês gostaram do conteúdo da roça, não esqueça de estar se inscrevendo no canal, tá deixando seus comentários aí para estar fortalecendo. E vamos lá, pessoal, vou mostrar aqui como é que nós vamos plantar a macaxeira. Eu tirei esse milho que tinha aqui, galera, nesse lado daqui. Olha, tá vendo? E agora, ó, cavei todinho aqui. A macaxeira tá toda cavada. Aí, ó. Tá vendo? Carreirinho por carreirinho, ó. Bastante cova aqui, pessoal. Não tá enchendo esse pedaço de macaxeira para no futuro nós ter fartura, né? Nesse ano, ó. Essa daqui que nós temos aqui. A altura dela, tá vendo? Sempre nós precisamos. Você viu ainda? Fiz um vídeo aí esses dias. O último vídeo que eu fiz aí foi arrancando macaxeira aqui, ó. Como é que tá aqui, ó. Tá vendo? Grande. Então esse pedaço aqui era que eu tava descampinando, galera. Que eu terminei ajeitando. Tinha uma ripada nesse pé de graviola também para estar dando uma abertura, né? Então agora nós vamos estar plantando. Até a terra tá bem adubada, ó. Tem bastante, ó, esterco, tá vendo, ó? E aí, ó, tirei esse milho aí. O milho, esse ano, pessoal, não cresceu tanto. É daquele milho chabu fino. As espigas não cresceram, mas tem umas espigas aí, galera. Nós vamos estar assando. Vocês vão ver aí, nós assando milho na palha também, né? Então acompanha aí, galera. Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que nós planta. Essa maniva, galera, eu tinha pinicado ontem. Você sabe por que pinicou ontem? Pessoal, eu gosto de pinicar de um dia para outro porque esse leite que cria aqui, ó, tá vendo? Nela seca, né? Tem, geralmente você planta com ela verde demais. O leite não seca, ela termina apodrecendo, né? Então você pinica ela de um dia para outro para esse leite dela secar. Então é uma, é, a tendência é não falhar a cova, né? Então, ó, simples e fácil para plantar. Vou mostrar para você, ó. Sempre, ó, oi para cima, tá vendo? E entupir, ó. Não fiz as covas também, não é muito fundo, pessoal. Como a areia aqui é fofa, eu botei, ó. Aí você entupindo aí, pessoal. Daqui um dia ela tá toda nascida, beleza? Pois é, vou dar mais uma pausinha aí pra mim tá terminando de plantar. Quer sair no vídeo? Ó, Maria, ela vem pra sair. Se eu falar no vídeo, ela vem a sair. Ela gosta muito de sair no vídeo. É... vou tá terminando aqui, pessoal. Quando eu terminar, eu vou mostrar ali o milho que nós vamos colher ali. Tu vai comer milho hoje? Sim. Tu vai assar no quê? No fogo? No fogo. Aí, tu gosta de milho? Gosto. Eita. Né? Gosta de milho, pessoal. Então tira aquela dali, não tá tirando nem chão, tá terminando aqui de plantar. Pra nós acender o fogo, pessoal. E nós tá assando milho, beleza? Então acompanha aí. Já já eu volto, galera. Olha, pessoal, tirei essas espiguinhas de milho aqui, ó. Bastante praia, pessoal. Deu mais praia do que milho. Esse ano foi fraco aqui de milho. Ó. Também plantei aqui antes da chuva também, já tá maduro. Aqui, pessoal, terminei de plantar aqui o roçado de macaxeira. E no meio, galera, plantei uma carreira de milho, né? Porque tem umas 5 carreiras de milho aqui nesse meio, bem largo, né? Porque no futuro aí, se não der milho, galera, dá menos praia por bicho, né? Ali tem os pés de milho ainda, pra colher ainda. Mas daqui, galera, já dá pra não roçar. Não tá assando agora, eu vou estar mostrando pra vocês como deu, galera, esse milho aqui, ó. A praia foi muito, ó. Eu vou estar pinicando, galera, essa praia aqui todinha pro gado, né? É uma riqueza também. Você planta a praia. O bom do milho é isso, que você não. Se ele não der um milho, pessoal, dá praia pros animais, né? Então tá aqui pinicando pra elas agora, tanto pro gado comer. E essa aqui, galera, vamos estar assando. Deixa eu voltar, galera. Mostrando pra vocês como é que deu essa delicioso milho aqui, galera. Vamos saindo na praia ali. Vocês sabem como é que é essa milho na praia? Então acompanha o vídeo aí que vocês vão aprender agora. Olha aqui, pessoal. Tô aqui terminando aqui agora, galera. Tendo uma lista pra vocês aí. Nós tá assando milho, ó. Assando milho na praia, pessoal, tem algumas espigas aqui já assadas, ó. Tá vendo como é? Muito simples e fácil, pessoal. O milho fica, ó, cozinhadinho da hora, ó. Além desse milho, galera, ó, tem umas espigas que tá até secando, ó. Cadê umas espiguinhas, galera? Pequeno, ó. Tá vendo? Mas, porém, pessoal, pequeno, mas bem carregado, né? Que geralmente dá umas espiguinhas pequenas da falhada. Esse aqui não, ó. Foi uma espiguinha pequena, tá vendo? Mas bem carregado, ó. Tem bastante milho aqui no assando. Aí o foguinho tá pegando, o foguinho de lenha, galera. Não tô assando lá na fogo de churrasqueira, não. Tô assando nesse foguinho aqui. Algumas espigas passar também. Cadê, Maninha? E aí, tá gostando do milho? Sim. Tá doce? Tá. Olha aí, Maninha tá comendo, pessoal, um milhozinho aí também, ó. Tô até na camisa, na blusa moda que tá quente, né? E eu tô comendo aqui também, galera. Então, era um vídeo pra mostrar pra vocês. Hoje é em feriado aqui, em feriado nacional, né? Corpo de Cristo. Nós estamos aqui, ó, passando um milhozinho, galera. Primeira assada de milho do ano, né? Geralmente nós comíamos milho até mais cedo, mas esse ano atrasou um pouco, pessoal. Mas estamos comendo. O importante é, o senhor tá provando essa maravilha, vendo, ó? Aí a fome tá terminando, você não sabe como é. Aí, pessoal, eu não vou dar uma dica pra vocês. Tem um vídeo aí no canal, ele vai torrando, aí você vai virando, pessoal. Quando tiver a praia toda assim preta, tostada, se soltando, ela vai estar madura, ela vai estar assada, vendo? Virando assim, ó. Uma maravilha, galera. Beleza? Ó, os cachorros estão por aqui também. Finalzinho de tarde agora, pessoal. Tô comendo essa delícia de milho. A Maria tá por lá, por lá. É isso, galera. Vou mostrar esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um vídeo assim pra você, nós assando, plantando feijão, plantando milho, né? Plantei até umas covas de milho ali também. Plantando macaxeira.
plantando macaxeira, comendo milho agora, comendo um milhozinho assado, galera. Não tem cor melhor, não. Já tirei a pá de milho, galera. Já tirei a pá de milho aqui pro gado, ó. Olha como tá aí, tá vendo? Deixa eu comer daqui um pedaço. Então, só maravilha, galera. Na chácara aqui, sempre tem cor pra nós estar comendo, né? Como uma coisa, como uma fruta, como um milho, como uma goiaba, sempre tem coisa, né? Então, tem outro milho aqui que eu plantei novo, ó. Vai, fica comentando aqui, ó. Tá vendo? Ó, tem um milhozinho novo que eu plantei aqui. E sempre tem, pessoal, sempre tem coisa. Eu tenho outro aqui maiorzinho. Aqui é que nós vamos plantando, né? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aquele joinha, pessoal, para estar fortalecendo. O canal, graças a Deus, com a ajuda de vocês, está crescendo. Cada dia mais, né? Graças a Deus. E tá aí, as plantações da DG. Ó, por tudo pelando. É o de... Como é que se diz? A pinha, ó. Tudo secando, tá só na frieza. Ó. Tá tudo secando a folha caindo para dar uma... Vir uma flor, ó. Já fica comendo, ó. Quando ela vem a nova brotação, pessoal, ela vem uma flor, ó. Mais milho por aqui, tá vendo, ó? Vai vir uma nova plantação com flor, né? Então tá aqui, desse jeito aqui, ó. Tudo bem de canto a canto. Mandinha tá me acompanhando. Olha, tem mais milho aqui também, pessoal. Aqui dentro. Como tá bonito, ver se mostra dali pra você ver aqui de cima. Aqui foi onde eu plantei a macaxeira e o milho, né? Olha lá. Plantei aqui lá mais um milhozinho também, ó. Maravilha, beleza, galera? É bom demais pra você plantar, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Espero que tenha comentado pra ela também, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aquele joinha, se inscrever no canal, deixar seus comentários. Vamos começar essa maravilha, beleza? Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo encontro.